Oi pessoal, eu sou o Fábio Andreotti, hoje eu respondo pela área aqui de Google Cloud Platform, dentro do Google. É um grande prazer, né, estar aqui falando com vocês, e hoje a gente anunciou grandes, acho que, novidades, e nós anunciamos aqui uma nova região de cloud em São Paulo, para a gente servir todos os nossos clientes aqui da região, os empreendedores e as startups que vão, acho que, se beneficiar muito desses nossos serviços, para que elas levem as suas aplicações, os seus dados e usem os nossos serviços de nuvem de uma maneira mais rápida e mais eficiente. Ok? Muito obrigado.